minutos. Deixa eu ver aqui, denúncia de corrupção. Não é isso aqui, não. Deixa eu ver. Aumento de... Não, também não é isso. Ah, achei aqui. O 31 Minutos é o melhor noticiário da televisão, com notícias totalmente verdadeiras e de grande conteúdo. O único defeito é o apresentador Túlio Trivinho, um profissional antiquado e chato que deveria ser substituído. Ah, não perceberam que eu sou um chato? O que eu vou fazer agora é o fim da minha carreira? Eu tenho a solução para a sua chatice, Túlio. Mas quem é você? A sua salvação. Não se faça de engraçadinho e responda. Está bem, sou Alberto Roberto, o inventor. E o transformarei no apresentador mais divertido e atual da televisão. Mas como? Túlio, estamos no ar. Eu lhe digo depois das manchetes. Ah, está bem. No programa de hoje veremos... O rato dos dentes que roeu a roupa do rei de Roma revela o seu grande segredo. Irmãos dizem conhecer uma canção que faz chover. E Super Meia Man enfrenta o seu caso mais terrível. E agora me diga, senhor inventor, como posso ser mais divertido? Muito simples, Túlio. O ingrediente que lhe falta é a risada. Mas a risada? Por exemplo, veja. Professor, o que aconteceu? Se machucou? Eu caí e você se preocupou. Foi um momento terrível, admita. Sim, me deu até um medinho. Mas veja agora. Hã? É mesmo, a risada deixou o seu tubo muito mais engraçado. Viu? Isso não é tudo. Por exemplo, pego esse taco e... Ai, mas que ideia é essa? Viu? Você se irritou. É claro que eu me irritei. Mas veja. É verdade, eu não consigo parar de rir por mais que doa. Exato, essa é a solução para você ser divertido, Túlio. Mas de onde vêm essas risadas maravilhosas e mágicas? Do meu genial invento, a Risotron. Veja. A Risotron? Claro. Se você apertar este botão, produzirá risadas muito contagiantes. Oh, que maravilha. Obrigado, professor. Te desejo sorte, Túlio. Tchau. E agora vamos continuar com o programa. Vamos com o Mico Microfone, que pergunta às pessoas o que você faz de engraçado. Vejamos se ele pergunta com graça. Vamos ver. Assim é bem melhor. Vamos à matéria. Olá, sou o Mico, o Microfone, com a pergunta do dia de hoje: o que você faz de engraçado? Vamos perguntar! Sou a sósia oficial da Sailor Moon. Eu me camuflo. E eu sou o sósia do Brad Pitt, mas pode me chamar de Brad. Eu acho que ter graça é importante, porque a graça nos torna diferentes das outras pessoas. A minha graça é achar. Bom, eu acho, né? Eu desapareço e apareço, é. Eu sou aposentado. Sou verde, pra alguns eu sou azul, tenho um olho só e sou de outro planeta. Ai, mas que graça! É uma desgraça! Eu sou super poderosa. É verdade. Ai, me descobriram. Eu jogo bola. Mano, o que eu faço é isso. Minha graça é essa, ó. Não sei se serve. Posso falar com a boca fechada. Eu me transformo no que eu quiser. Oh, mas sou eu! Imito todos os meus ídolos de 31 minutos. Sou Juan Carlos Bodoc e esta é a matéria ecológica. Este foi o 31 minutos e eu sou o Túlio Trivinho. Ai, Túlio, estamos no ar! Nos encontramos aqui em frente à residência do presidente da República para 31 minutos, sou Mário Hugo. Top, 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 top. Essa foi a parada top do Policarpo. Sou o Mico, o Microfone, e esta foi a enquete de hoje. O conflito entre Salsácia e Consérvia continua piorando a cada dia. Sou o Pato Donald. Eu posso falar com puns. Não faça isso. Agora é tarde. Sou o Mico, o Microfone, e isto é o que eu faço de engraçado. Ou você, Túlio. Interessante. E agora vamos a uma matéria exclusiva.
O rato dos dentes que roeu a roupa do rei de Roma revela seus segredos. Vamos a essa matéria ratística. Sim. Isso aqui tá ficando bom, não é? Túlio, me encontro aqui em frente à casa do Rato dos Dentes e queremos saber de uma vez por todas o que o Rato dos Dentes faz com todos os dentes dessas crianças indefesas. Aí vem ele, me acompanhe, câmera. Senhor Rato dos Dentes, me fale, o que faz com todos os dentes das crianças? Confesse, fale de uma vez por todas. Não seja covarde, enfrente as câmeras. Mas o que foi? Um gato comeu a sua língua? Está bem, admito, eu sou louco por dentes, eu os amo, eu os uso. Além do mais, eu pago por eles, portanto, não me incomode mais, tá bom? Onde acho? Corta! E este foi outro segredo revelado por 31 minutos. Depois dos comerciais, continuaremos com esse noticiário, que na verdade deveria se chamar... Diverticiário. Mas o que acontece com essa máquina que ela não ri mais? Sinto muito, Túlio. Ela fala! Nem eu consegui rir com essa piadinha, Túlio. Você é chato demais. Está bem, vamos aos comerciais. Vamos lá. Chato. Estamos de volta com Juan Carlos Bodoque. Você é chato demais. O que está acontecendo aqui, Túlio? Ah, essa máquina de risadas, Juan Carlos. Ela deveria rir com as minhas frases geniais, mas ao invés disso, ela me vaia. Mas por quê? Eu sei lá, ela enguiçou. Vamos ver, deixa eu testar ela. Pode testar. Havia um menino chamado Tarefa. A professora disse, Tarefa, pra casa. E o Tarefa foi embora. Qual é o remédio pra olho gordo? Colírio Diet. Tinha um cachorro que se chamava Buraco. Ele saiu na rua e tamparam ele. Vocês tiveram sorte. Túlio, apresente a matéria. É melhor você relaxar com a segunda parte da minha extraordinária aventura ao Rio Biu-Biu. Desde a semana passada, estou percorrendo o Rio Biu-Biu por ordens expressas do dono do canal, Eusébio Mangueira, a fim de comprovar como o homem tem tirado proveito de suas águas, muitas vezes sem nenhum respeito. À medida que vamos nos aproximando do mar, o rio aumenta e entrega a quem vive às suas margens água para beber e regar seus campos. Para minha tristeza, ele também é o receptor dos mais variados resíduos. Chaminés enormes chamam a minha atenção. Há mau cheiro e o ar é escasso. Ulpiano Zorzano, o especialista que me acompanha, fala sobre o assunto. Essas chaminés que você vê ao fundo, Juan Carlos, são das fábricas de celulose, que é o material com que se fabrica o papel. Essas fábricas jogam uma grande quantidade de resíduos no rio e, no fundo, o estão matando. O lixo das fábricas de celulose deixa as águas turvas, se acumula no fundo do rio e mata as algas que servem de alimento para os peixes. Facundo Campos me leva para ver ao vivo e a cores a contaminação das fábricas de celulose. Vamos a um lugar onde o rio está muito, muito contaminado mesmo. Aqui a água está escura, suja, mais suja que um pau de galinheiro. Sim, já vi, o cheiro é terrível. Mas não são apenas as fábricas de celulose que poluem o rio. A maioria das indústrias e cidades próximas despejam seus resíduos nele. Na água, coliformes fecais, sedimentos, fósforo, nitrogênio, pesticidas, hidrocarbonetos e matéria orgânica. Ou seja, um montão de lixo. Com essa água se regam os campos. E além disso, os animais a bebem. E as crianças se banham nesse rio no verão. Então, o problema da contaminação é muito terrível e nos afeta diretamente. Mas nem tudo é contaminação no Biu-Biu. Um pouco mais adiante, umas ruínas chamam a minha atenção. Estou em Santa Juana de Guadalcázar, uma das muitas fortificações que os espanhóis construíram nas margens do Biu-Biu
para se defenderem dos ferozes mapuches. Daqui, a vista é privilegiada. O forte, construído de pedra e madeira, é um dos muitos que formavam a linha defensiva do Biobio. Eram continuamente destruídos pelos mapuches, mas com o tempo se transformaram em locais de intercâmbio entre as duas culturas. Estou chegando a Concepción, o ponto final da minha viagem. Três pontes enormes atravessam o rio para chegar à cidade. Uma das características do Biobio ao chegar em Concepción são as pontes que foram construídas sobre ele. Aqui temos a ponte João Paulo II, a mais extensa do Chile, com quase 2,5 km de comprimento. Também temos a ponte ferroviária mais comprida do Chile, que foi construída no ano de 1889 e tem 1.889 metros de extensão. Que curioso, não é? Neste exato local, o rio Biobío se encontra com o mar. Aqui terminam 380 quilômetros de viagem. Este também é o ponto final da nossa jornada. Para terminar, uma canção. Eu me lembro daquele dia que fomos nos banhar. Daquela água tão fria e da sua forma de nadar. Naquele rio eu e você e o amor que nasceu entre nós dois. Até logo. Matéria chata. Mas o que deu nessa máquina de risadas, Tony? Eu disse que estava quebrada. Digo a verdade. Isto é uma insolência. Desligue ela. Censura. Não sei como desligar, Bodoc. É melhor eu ir embora. Esta foi a matéria ecológica. Sou Juan Carlos Bodoc. Túlio, ridículo. Chega, temos que fazer alguma coisa, Túlio. Mas o quê? Confie em mim. Volto de um instante. Ai, tá legal. Que medo. Vamos a uma matéria importante. Olá. Olá, Túlio. Sou o Mico, microfone ao vivo com os irmãos Walla Walla, que acabam de chegar de sua turnê mundial. Exclusivamente para 31 minutos, nos mostrarão o truque que os tornou tão famosos. Irmãos Walla Walla, em que consiste seu tão famoso truque? Olha, microfone, depois de conviver mais de 4 anos com a tribo dos Yamimami, nós aprendemos a dança da chuva! Que impressionante! Poderiam nos dar uma demonstração? Imediatamente! 1, 2, 3! Yamimami! O que aconteceu? Não caiu nenhuma gota! Tem que ter paciência! Agora sim. Vamos fazer! Mas só estão caindo folhas! O que significa isso? É que nós erramos a letra! Agora sim! Mas o que é isso? Parece um galinheiro! Agora sim, vamos conseguir. É que a gente não tinha se concentrado. Vamos. Acho melhor a gente estudar mais com a tribo. Adeus. Oh! Bem, Túlio, lamentavelmente a minha matéria foi um fracasso. Então vou voltar a fazer o que sempre fiz, as minhas enquetes. Com você, Túlio.
Matéria chata. Ah, você cortou a matéria. Pare de amolar, máquina de risada. Não paro. Mas por favor, eu suplico, eu imploro. Eu me ajoelho aos seus pés. Está bem. Fiquei com pena de você. Vou me desligar, mas com uma condição. Qual? Chegar mais perto. Quero que você me entreviste. Ah, está bem. Estamos no estúdio com a nossa entrevistada, a máquina Risotron, a melhor máquina do mundo. Olá, obrigada por me convidar, mas que grande surpresa. Querida máquina, por que você ficou maluca? Você deveria provocar risadas. Muito simples, Túlio. Estou com os fios soltos. É só isso? Sim, me examine. Ah, tá bom. Está vendo um fio vermelho e um fio azul? Tô. Juntinhos e tchan-tchan. Tchan-tchan o quê? Tchan-tchan. Tudo resolvido. Ah, está bem, vamos ver. Não saiam daí. Depois de uma curtíssima pausa, vem um programa muito melhor. O meu. Risotron, nós estamos no ar! E voltamos com o meu divertido programa. Sou Risotron, a máquina magnífica, a nova apresentadora deste programa. Não acreditem nela! É uma máquina perversa que me atacou para se apoderar do noticiário. Eu sou o verdadeiro apresentador! Acreditem em mim! Ninguém leva você a sério, Túlio! Você vai ver. E depois dessa interrupção desnecessária, vamos à matéria do grande herói, Super Meia Man. É um dia normal na cidade cômoda. Senhoras e senhores, não se esqueçam de levar a foto do seu super-herói do momento, Super Meia Man. Não se esqueçam de levar a foto para sua tia, para como sua avó. Como todas as manhãs, César Quintanilha está a caminho de seu trabalho. É o herói que todo mundo ama. Senhor, por favor. Mas nesse momento... Oh, que surpreendente. Onde você consegue essas fotos? Elas têm até o meu... quero dizer, o autógrafo do Super Meia Man. Me deixa ver uma, por favor. Mas é claro, freguês. Veja o que quiser. Oh, é você quem as faz? Eu só as vendo. Com licença. Vamos ver. Gráfica Carecas. Oceano Pacífico, concorrente de Rambu. Uma gráfica no mar? Isso aí, no mar. Oh, esse é um trabalho para... Super Meia Man. O dever me chama. Enquanto isso, num barco qualquer... com esse novo negócio eu vou ser rico! Te descobri, careca enganador! Usando a minha imagem para os seus propósitos obscuros! Eu não, imagina, Super Meia Man! Eu só faço isso porque eu te admiro muito! Isso está muito errado! Bem... Na verdade, não posso culpá-lo por me admirar tanto. Tá vendo? Ai, tio Careca, aqui estão as fotos. Tá, deixa aí, sai depressa, por favor, que eu estou numa reunião muito importante, vai. Hoje eu não posso comer. Não, hoje não é quinta, então não seja guloso. Ai, eu tô com uma dor de cabeça, tem algum remédio? Ai... Tome uns goles de uísque que passa o seu resfriado, agora vai. Vai embora. Onde estávamos, Super Meia Man? Vamos ver o que há atrás dessa porta. Nada, eu juro, não tem nada aí não, não tem nada. Deixe-me passar, careca vigarista, ou sofrerá as consequências. Ai, tá. O que o Super Meia Man viu não tem nome. Não posso acreditar no que estou vendo. Eu sou o senhor da foto. Ai, continue assinando, senão ele não vai dar comida pra gente. Estou com muita fome. Ai, por
Eu tô com um pouco de febre. Ah, tome o uísque que eu tô caracadão. Gugu, tá. Escute, seu careca sem vergonha. Acabo de ver que você tem crianças trabalhando pra você. Eles deveriam brincar e não trabalhar. Mas eles estão aprendendo a ser responsáveis. Qual é o problema? O que há de errado nisso? Tudo porque... Toda criança tem o direito de não trabalhar nunca, jamais. Obrigado. De todos os crimes que você cometeu, este é o pior. Pagará muito caro por isso. Ai, vacilei. Meninos, venham. Vou tirá-los daqui. Pra onde vamos? A um lugar muito bonito. E não me chamem de senhor, me chamem de amigo. Ai. Sim. Ai. Sim. Ai. Ai. Abre a porta. Sai. E assim, o Super Meia Man ensinou às crianças que seu único dever é serem felizes. E o tio Careca pagou pelos seus crimes com o suor de seu rosto. Bom trabalho, Super Meia Man. Até a próxima. Ai, como a gente se livra dessa máquina, Botok? Pensei durante todo o programa, Túlio. E cheguei a uma conclusão simplesmente genial. Qual? Temos que desligá-la. Você a distrai e eu vou por trás. Perfeito. Máquina, eu acho que tenho que reconhecer uma coisa. Que coisa, ex-apresentador? Bom, eu acho que você é muito melhor do que eu. Como faz pra ser tão simpática e espontânea? Bem, Túlio, o meu segredo é muito simples. Se trata de... Desligou! Bodoc, você é um gênio! Foi muito fácil, Túlio. Agora eu vou continuar com... Com o meu programa. Mas como se nós tiramos da tomada? Não me vencerão tão facilmente. Também funciono a pilhas. Não pode ser, maldição. E já estamos com Policarpo Avendanho e sua parada musical. Mas, Túlio, o que houve com você? Por que pergunta, Policarpo? Está muito mais divertido que de costume. Sou a nova apresentadora, a máquina Risotron. Não lhe dê ouvidos, Poli. É uma máquina malvada. Roubou o meu posto. Sinto muito, rapazes. Devo fazer o meu trabalho. Eu sou assim. Top. O que você tem, Policarpo? Tenho raiva de quem trai os meus amigos, máquina. Mas passa logo. Então, vamos à minha excelente parada top desta semana. Parada top! Esta semana, na minha parada top, chega ao terceiro lugar o fantástico Fred Turbina, com sua canção Equilíbrio Espiritual. Que sonzão! Ao ver eu passar, que sou genial! Sim, ele é genial! Adeus, parada top! O segundo lugar é ocupado pelo controverso Joe Pino, com sua ótima canção Eu Acho. Eu digo que se eu acho um pensamento que me venha à cabeça. No primeiro lugar continua o fantástico Pepe Lota, com seu grande sucesso Por favor, devolva minha bola, vizinha, sou só uma criança. Divirtam-se! Parada top! Por favor, devolva minha bola, vizinha. Sou só uma criança, Pepe Lota. Sempre que eu jogo futebol e a bola cai na casa da vizinha, peço pra mulher devolver minha bola e bate a porta na minha cara essa malvada. Esse moleque é um tremendo sem vergonha. O meu quintal está coberto de bolas. Até o Sérgio, que é calmo, anda nervoso. Com uma bolada quase que ele desmaia. Sou só uma criança.
deixa já de chatear. Quebrou um vaso e a janela do banheiro. Na minha idade isso é ruim de aguentar. E até o Sérgio já parece um goleiro. Agradeça que eu divirto seu marido. Dou motivo pra que ele não fique dormindo. O que seria do seu Sérgio sem minhas molas? O coitadinho não teria o que fazer. Por favor, por favor, devolve aqui minha bola vizinha. Sou só uma criança. Por que não vai jogar lá na praça? Não tem ninguém pra me levar. Não tenho irmãos e minha mãe trabalha. Eu já sei a solução. Vamos, vamos jogar bola, seu Sérgio. Cuidado, cuidado pra não cair, hein? Devagar, devagar. Lá pra dentro, lá pra fora, isso mesmo. Tá respirando de novo? Chuta a bola, chuta a bola. Tem que chutar a bola. Seu Sérgio, seu Sérgio. Excelente! E que outra notícia do mundo artístico você nos trouxe hoje, Policarpo? Ah, máquina, é um fato lamentável. O que aconteceu? O famoso palhaço Preguinho foi despedido do circo por ser chato e desapareceu. É melhor passarmos para outra notícia. Aqui vai uma foto sem maquiagem, caso o vejam nas ruas. Mas é o suposto cientista que inventou esta máquina. Vamos investigar, Túlio. Não, não, não façam isso, seus insolentes. Vamos ver. Que estranho. Não acreditem, não é verdade. Essa é uma máquina de verdade, a Risotron. A máquina era uma mentira. Que farsa, Túlio. Ah, está bem, eu admito. Sou o palhaço Preguinho. Mas como, você falava como mulher? É que tenho muitas vozes. Mas por que fez tudo isso? Eu queria ter meu próprio programa e por isso me disfarcei. Eu sempre suspeitei, Túlio. O que faço agora? Eu não tenho trabalho. Por que não faz um programa de bonecos? Oh, sim. Bonecos são maravilhosos. Vamos ver. Como está, mocinha? Bem, e você, cavalheiro? Isto é ótimo. Ah, vai ser um grande sucesso. Vai. Obrigado, sim. Amigos, vocês são ótimos. Obrigada. Até qualquer dia. Adeus. Bom, e com este final tão feliz, termina o programa de hoje. Nos vemos na próxima semana em 31 minutos. Versão brasileira Álamo. Como esse palhaço é bobo. Sim, não sabe que programas de bonecos estão fora de moda. A última vez que eu vi um, acabei dormindo. Ele vai perder dinheiro. Já viu alguma coisa mais chata que um boneco? Sim, vários bonecos. Aquela coisa de pôr a mãozinha lá dentro e ficar... Seu pobre menino que não tem mais nada pra fazer. A não ser ter problemas de televisão com fantoches.